coisa que eu não posso fazer. Dentro de mim eu vou longe porque a minha imaginação não tem limite. A minha imaginação não tem limite. Sou uma cantora de rock, eu faço show em putão. Pode cometa, tiro pó de cada estrela, porque a minha imaginação não tem limite. A minha imaginação não tem limite. Danço flutuando no ar e os balões vão subindo, subindo devagar. Os aviões e foguetes vão pra lá e pra cá. Nos bambolês de Saturno eu decido posar. Cada nota é uma cor que vai formando um gigantesco tobogã. De arco-íris no céu a gente pode voar e desenhar no papel tudo que a gente viveu. Dicas de literatura indígena, começando por mim. O nome do livro é A Derrota Cobra Grande. Foi ilustrado por Maurício Negro e a história foi criada por Thiago Raquel. É um livro que fala sobre aventura e é um pouco romântico também. Fala sobre Tainá e Guayanê, o seu amado e a cobra boi. É, quem fez o livro foi o Marco Antônio Rainer. E o nome do livro é Descobrindo o Xingu. Ignis de Juliana Bacilha, 3, 3ª edição. O livro fala tipo, sobre e fala sobre os nomes deles, todos os nomes. E fala e sobre e pergunta pra gente, tipo, que meio se, como é seu nome? Como você fala? Me bolsou fala sobre uma menina que ela é bem curiosa e gosta de aventura, só que ela tem medo das coisas. Ela tem muitas perguntas, ela faz muitas perguntas e também tem um pouco de medo, só que no final acaba. E esse livro de aventura é sobre um final feliz e eu fico. Também a imagem dele é muito colorida, pega um pouco da nossa vida real, fotos, fotografias e mistura com o desenho. É muito colorido o livro, dá pra ver aqui, muito colorido. Pega fotografias na real e transforma em figurinhas. Esse livro é o presente de Jex Tererê, quem escreveu foi o Olívio Jecupé. E as ilustrações foi Fran Joqueira. Esse livro é muito interessante, que mostra duas meninas, uma menina indígena que é uma lenda, que ela sempre tem curiosidade para saber da lenda. E no final a lenda aparece para ela no meio da floresta. É, tem vários animais, tem um porquinho da Índia aqui, ó. E é muito interessante a história. Indico muito para vocês. Se vocês quiserem saber sobre florestas, aventuras e sobre animais, é esse livro. A história é bem colorida, o livro é bem colorido e bem interessante também a história. A gente recomenda muito. E quem não lê, não fala, tem outro idioma também, que é o Guarani. A página seguinte, tem uma parte em português e a outra parte em Guarani. De português pode ler Guarani, porque tem muitos poucos livros que tem essa diversidade de idiomas. E esse é um de você, aqui ó, é português e Guarani. E é muito diversificado. Eu gostei muito desse livro. Tchau! Tchau!